Como é que tá a sua casa? Tá tudo arrumadinho? Tá tudo no lugar certo? Tá bonita? Arejada, ventilada? Ou tá uma confusão? Você tem papel por toda parte? Caixas com um monte de coisa? Lixaiada? Roupa que você não usa mais de monte guardada lá? Vale a pena pensar sobre isso. Eu já ouvi no Centro Espírita um negócio muito interessante, uma entidade falando o seguinte, olha, cuidado. Assim como aqui, se você acumula muita coisa, muita lixaiada, você atrai rato, barata, escorpião, cobra, também na nossa vida, na nossa casa, uma casa desarrumada, uma casa feia, fechada, escura, pesada, caverna, que tipo de entidade vai atrair? Que tipo de espírito você acha que vai atrair? Espíritos legais, tranquilos, leves? Talvez não. O ambiente da sua casa faz a diferença na sua vida. Faz diferença na sua vida no dia a dia, na sua vida como encarnado. E também na sua vida como espírito. As companhias espirituais que vão te acompanhar estão em sintonia com aquele ambiente, estão em sintonia com o que você pensa. Mais importante é o que você pensa. Mas se você pensa coisas legais, você está tentando uma vida bacana, cuide para que o seu entorno reflita isso, né? Põe as coisas no lugar, tire a poeira, jogue fora o que não presta mais, menos é mais. Deixe entrar o sol, deixe entrar o vento, né? Limpe, areje o seu ambiente. Nas suas orações até peça para limpar a sua casa, né? Para tirar dali o que não vale a pena ali estar. Então, limpeza, organização, beleza, tudo isso faz muito bem. Faz bem para a vida como encarnado, faz bem para a nossa vida mental e faz bem para a nossa vida espiritual.